E aí, galera, tô aqui com Dani e Tatiane, tudo bom? E o que vai fazer agora, Dani? Depilação a laser com soprano ice, pra tirar os pelos do Kaisaki, são bastante, aqui viu? Não tem nada, tô limpinho. Agora tá limpinho, né? Gente, parece... Vou mostrar o chão lá. Parece um carneiro, cara, teu cabelo caiu de mim. Agora o processo vai... Eles passaram um negócio bem gelado aqui nas costas. É o gel de contato. Ah, tá, entendi. E agora fazer o quê? Agora a gente vai passar o laser. A gente protegeu a pele com gel de contato. Uhum. Agora a gente vai passar o laser. E o gel é pra proteger, pra não queimar a pele. Entenderam? Já vou mostrar pra vocês, galera, como tá ficando o negócio aqui. Pessoal, agora estamos fazendo o quê? Depilação a laser com soprano ice. Pra tirar os pelos do Kaisaki. E ele morre de cócegas. Um monte de coisa que, galera, tá coceira. Vamos lá, obrigado. Fica sem pelo agora. Bom dia, todo mundo. Agora eu fazendo laser com Dani. Oi, Dani! Oi. Tudo bem? Tudo bem! Então, tudo bem, pessoal? A gente está fazendo laser soprano ice na Celine para acabar com os pelinhos dela e o pelo entravado também. Sua mês favorito e por quê? E agora na hora do título da Bom dia a todo mundo, tenham um bom dia, um bom trabalho.